final do campeonato de Fusca Cross 2005. Tá por aí curtindo a festa junto com a gente aí? E com certeza daqui a pouquinho ele falou que vai estar naquele ultraleve passando aqui em cima, acertando para todo mundo aí. A toda essa equipe do Devop, do governo do estado, muito obrigado, vai lá, Pedro. E hoje nós vamos na rádio em cima desse negócio aí. Vamos passar aqui para não falar aí de cima. E o trem parece que não vai ser o tempo das nossas luzes. Olha o Luizão, acertou toda essa extra, valeu! O Pit já toma a primeira colocação, já toma a ponta. Categoria iniciantes, faz a primeira curva. Olha só, já vai na reta, reta oposta. Faz a reta oposta, o pequeno cotovelo aberto. Vai o Grampo, vem pra cima ali, o Pitch vem pra fechar a primeira volta. Numeral 51, olha só, Fusca sai pra cima, não pode errar. É proibido errar. O Inoti já vai colocar pressão daqui a pouquinho no Márcio. Você vê que a primeira volta vai fazer aqui a curva da árvore. E vem ali o Pitch, concorda, faz por dentro, faz certinho, redondinho. Vamos acompanhar aqui na reta oposta. Olha só o pitch aqui, numeral 51. Passa agora. Olha aí o Márcio, numeral 45, é o segundo colocado do campeonato estadual. Passou o Iroti, numeral 10. Passa o Celso, numeral 54. Virgílio, numeral 11. Passa aí o Doraci, numeral 90. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto. Só agora passa o numeral 61. Gilson, último colocado, número 88, Miguel. O Márcio vai pra cima, já deixou um minutinho, um pouco mais, hein? Materiais para construção, Madeireira Martebank, Rondônia Tratores, Açougue União. Eu pego e tá ficando bonito. Marcha se distanciando, descendo, gente acelerando pesado. Vale o campeonato estadual! Campeonato estadual, onde o líder do campeonato abre, passa na primeira volta, na primeira curva. Abre e agora está colocando cada vez mais os dedos da taça do ano de 2005. Nego do Devol, como é que você está vendo essa prova ali? Muito bonito, muito piloto veloz, aumentou muito a velocidade dos pilotos. Está muito bonito. Vê como é que você vê essa prova. Você está trabalhando, ajudado aqui em várias universidades da sua cidade. Credipe, nossa força está na cooperação. Eu, Catu. Transporte feito com carinho. Gráfica comercial. Hotel Nacional. Com Informática. Lojas Brasileira. IPP a bordo. Central Céu. Representante Vivo. Foto Camar. Cerâmica Santa Maria. IFAP. Vestibular 2006. Inscrições até dia 3 de dezembro. Até porque ele tem muita vantagem de ponto, então ele tem que se preocupar em pilotar bem, em não errar. O Pit só não pode errar. Se errar, complica a situação. Ele tem que pilotar direitinho. Então não pode ficar fora da prova, o restante você vale para ele, né? Pião, está presente aqui junto com a gente o piloto de motocross de Goianésia, do Pará. E eu sou o Equipe Leozinho, que é o piloto Marcelo. Paulo Antônio, moçada do Pará, aqui no presente junto com a gente. Rapaz, que tem gente. Consertar o quê? Olha aí o Celso! Vamos acompanhar, vamos voltar lá em cima. Olha lá, fazendo a curva 2, ó. Fez o pitch, fez o Márcio. Vai fazer um minutinho. Os pilotos vêm aqui sem mudança de posição. Solta aí pra mim, Didi. O nosso treino comercial. Aproveitar e agradecer o pessoal lá do Piritiba, Palace Hotel, onde hospedou a gente na nossa vida. Também. Vamos atacar e agradecer o nosso amigo Sá.
Marshall e o Senosso, muito obrigado. Então, só uma pequena colocação aqui antes de sair o comercial. O Márcio encostou no pit e agora começa a ter complicação também o pit, porque já vem pegando os últimos para dar volta nos retardatários, o que vai complicar ainda um pouco mais o pit também, né? Vamos acompanhar então, segura para nós aí, porque agora acordou. Vai explodir. Tá na alça de milha ali o pátio, o pit. O Márcio já coloca ele na alça de milha. A garganta vai secando, nós estamos precisando de água. Estamos precisando de água. Vamos acompanhar ali, olha lá o pit. Passa o Márcio. Vem na tocada bem firme. Tirou tempo. Encostou, abriu um pouco o pit, deu um pouco de folga ali. Mas o Márcio não dá, não dá distância. No grampo, ele se aproxima mais, faz o grampo, pega o freio, pit faz a dele. Passa ali o numeral 50 e o piloto geral volta para frente. Olha só, o Maldeir hoje está na câmera, está virando o cinema na pista agora. Injusto, né? Todo mundo pode ter dois empregos, por que ele não pode trabalhar no INSS e ser filmador também? O que nós falamos lá, né? Agora acabou complicando com a vida do Márcio, né? Tem um retardatário entre o primeiro e o segundo colocado, mas faz parte do espetáculo, né? Faz parte do espetáculo, ele abriu, fez tudo certinho e deve abrir pro Márcio passar também. Deve abrir pro Márcio passar também. Vai esperar só no ponto certo, até porque alguns pontos da pista não dá pra abrir. Ali, por exemplo, tá no miolo. Não tem como abrir pro piloto passar. Olha, vai ter que fazer atrás lá o Márcio. Enquanto isso, vai abrir um pouco mais o pit. Olha só! Vai abrindo um pouco mais, com isso perde tempo. O Márcio, o piloto diz que o Dorassi. O Dorassi ficou entre os dois. O Dorassi ficou entre os dois. Ê, campeão, você é nosso, hein? Tô falando você, ué? Cadê esse marometreiro aí? Não tá sobrando, não, ué? Pelo amor de Deus! Passou, Márcio. Gilmar do Derrobe. Acho que o locutor tem que ser tratado a base de água, senão não funciona a garganta, viu, negão? Então a garganta não funciona mais de jeito nenhum. Água mineral, ligeiro, gente. Obrigado, meu. Vamos voltar para a pista. Você que está em cima, Itamar, acompanha o tempo para mim, Itamar. Vem quanto tempo de prova, Itamar. Informa quanto tempo de prova. 11 minutos 47 segundos de prova. Final do campeonato de Fusca Cross 2005. Apoio Palace Hotel Piritiba, Gráfica JF, Nevo Tudevop, Alto Posto Garotinho, Lindágua, Água Mineral e Refrigerantes, Nino Bombas Injetoras, Skol, a cerveja que desce de o gigante da sua economia. Erivelton Sonorização e FAP, Faculdade de Pimenta Bueno, formando vencedores. O que que aconteceu com o Irotinho? Ele já vai ficando ali, ó, vai tomar a volta. Já vai colocar o Irotinho ali entre ele e o Márcio. Lá no final da curva, será que vai dar tempo do Márcio passar? Ainda não, curva 1. Olha lá. E com o Márcio ainda, agora sim, o Irotinho pode abrir para ele passar, já abriu, vai o Márcio embora, o segundo colocado. 13 minutos de prova. 13 minutos, 7 minutos, são mais 7 minutos e duas voltas. Acompanha para mim aí, Tamar, no cronômetro, na cronometragem aí, os 4 primeiros e os 6 primeiros, fala para mim. Só um pouquinho que já passa, meu. O Márcio vai fazer a curva aqui que dá acesso ao grid de largada. Para São Pio. Bandeira azul para o número 88.
O pit foi embora, colocou de novo o retardatário entre ele e o segundo colocado, Márcio, piloto de Espigão do Oeste. E a cada vez, a cada minuto, a cada segundo que passa, o pit vai colocando a mão no troféu 2005. Pit Márcio Celso, Virgílio, Miguel, Adilson, Irotinho e Doraci. Apoio Móveis Gazin, Rádio Meridional FM 93,5. Fundo Tubos, Autoposto 2000, em Cacoal, Construa, materiais para construção. E Nezanol, FAP, Faculdade de Primeira. Diferença de 2 segundos separando ele e o Márcio. O numeral 45, piloto de Espigão do Oeste. Celso, numeral 54. Vai ali na terceira colocação, quarto. O sexto colocado, numeral 61, Adilson. 6 primeiros. E o Márcio tem novamente um retardatário no meio. Tá complicado. Agora fica perde complicado. Tempo, vai dando chance assim para o Pitch. Nada mais tranquilo, né? Vem ali, ó, faz a curva. Concorda, vem pro tempo. Fez a sua parte, sai fora da curva. E assim também tem que ter o espírito de marcação. Subiu lá em cima do barranco, deixou o Márcio passar na curva, que é o lugar. Lá vai ele, quer fazer a briga da liderança novamente, ó. Com certeza, os pilotos que estão ali são retardatários, eles sabem que. Acompanhar então, a pista e fechar só mais 2 voltas. Mas vai colar. É, agora literalmente encostou, como você falou, a diferença no visual. O Pit deu uma erradinha na curva. E agora, meu amigo, são 1, 2 minutinhos só de adrenalina. Passou aí, ficou 19 minutos, 30 e alguns segundos, 32 segundos. É, vem aí para a próxima volta já para receber a placa de duas. Márcio, vai agora ou não vai mais? Ou passa agora ou não passa mais? Pode encostar. Encostar é fácil, agora passar é difícil. Muito difícil. Faz ali a curva 3, vem pro branco. Vai conduzindo direitinho lá o Pit, não pode errar. A equipe do Pit daqui a pouquinho. Cadê os canarinhos aí que tá desanimado? Dá um grito aí. Daqui a pouquinho quero ver a equipe verde e amarela lá do Chicão se tá aí. Essa passa para mim, vem a equipe dos canarinhos, Márcio, piloto de Espigão do Oeste, equipe do Anjinho, posto 7 de setembro, Americana Motas e Cobra Bandeiras. Vamos para a o tempo caiu para 0,309, colou e mudiu. Pode passar agora, vai dividir pro lado, pro lado, pro lado, pro ladaço. Passa por aqui, numeral 61, fechando mais uma volta. O Márcio tem um pouco mais de dificuldade, ficou bem imprensado ali. Vem o Pit, vai receber placa de 2 voltas. Passa e se tocaram, se toca. A parte dianteira do Fusca do Márcio toca ali na parte traseira do Pit. Vai jogando bem pra cima ali. Ele vai pra cima agora. A torcida de Espigão do Oeste aqui torcendo por ele. Olha a torcida de Espigão do Oeste torcendo. Cadê o grito de Espigão do Oeste? Dá um grito aí. Cadê Espigão do Oeste? Dá um grito aí. Cadê Chiparada? Dá um grito aí. Passa 2 paradas agora, placa de 2. É, filho, o que que vai reservar essa última volta? O Márcio quer passar de qualquer jeito, o Pit, tu pode deixar ele passar já pra literalmente conquistar o campeonato. E vamos ver o que vai dar nessa meia volta que falta ainda. Quero ver agora o grito dos canarinhos na passagem do Pit ali. Espigão Oeste, a torcida aqui do pessoal de Espigão Oeste já de mãos juntas, o Itamar torcendo lá pelo piloto da cidade dele, que é o Márcio. Vamos ver o que dá, vai fazer o campo. Vem ali no campo, com o embutido, tem que abrir agora, tem que abrir agora, tem que abrir agora. Olha ali o Márcio, número 45, faz ali. Piloto posto 7 de setembro, contra o piloto Girão de Automóveis. Vem ali, pit número 51, ele que já algum.
Vem vencendo aí algumas pragas. Vem pra receber a bandeirada. Pit número 51. Cadê o grito dos canarinhos aí? Que prova, né, Pião? Que bonito exemplo de desportista aí. Ele tá nadando da cá pra lá. O melhor número 11 chegou a sair fora da pista duas vezes para não prejudicar os líderes do campeonato que vinham brigando lado a lado. E agora só dá uma voltinha lado a lado os dois lá. Pit Márcio, conversando, ó. Você tinha que ter deixado eu passar. Não, eu não podia. Não, eu passei. Chega aí, Luizão. Vai começar tudo. Vocês querem ver quem, rapaz? Vocês querem os povos lá que fazem aquele negócio lá, né? Prazer, viu, Júlio? Eu não fui lá, não, mas depois... Fazendo uma observação, como é que começa a ficar complicado e que as coisas podem mudar, né, Pião? Já pensou o Carlito passar o Valdir ali e o Flávio encostar no Chicão aqui na frente? Como é que começa a complicar a vida do Valdir que vem aí? A gente vai ter um pouco de Chicão. Veja o que vai acontecer, moçada. Foi importante. O piloto do Flávio no Chicão. É, o Carlito, como vocês sabem, já é um piloto que trabalha mais, acelera e trabalha bastante, fazendo a performance, trabalhando. Era quinto, agora terceiro. Olha, vem para a terceira colocação ali o Carlito, faz a ultrapassagem em cima do Domingo. Retorna, vai para cima do Domingo, já é o terceiro, o Carlito. Bate lá, fica por ali o Brasil. Atrás do carro de Domingos, o Paulo de toca na traseira, que não podia acontecer. Cadê os aplausos da galera? Cadê a espiga do Oeste? Vem para cima o Carlito. Vem para cima o Carlito. Assinaliza, ele já sinaliza a equipe do Chicão ali. E o Carlito vem pra cima, hein? Numeral 53. Olha lá, tem torcida, hein? Vem, mas o quinto vem, vai ficar, fica. Vendo que o Valdir vem quarto. Volta pra segurança pra sua casa. Esse é o nosso presidente Valdo. É por isso que eu vim com o Valdo e eu vou pedindo pra você, tá bom? Então, falando pra você, nós não saímos com esse olho. O negócio é perigoso, gente. O negócio é perigoso. Bom, quando a gente fala aí do outro lado da pista, é porque é perigoso mesmo. Quando a gente fala, o pessoal aí da cerca, o pessoal da cerca, fica abaixo da bandeira rosa ali, ó. Que o Fusca pode saltar aqui, o pessoal da segurança, por favor, vai conversando aí, o pessoal explicando que é um pouquinho mais para baixo. A gente pode parecer chato de vez em quando. Fica na frente, né? Para você entender, nós estávamos lá em Alvarado do Oeste, o carro subiu na lateral, as pessoas estavam bem melhorando, com certeza.
vendo o carro, então é perigoso. Olha, sempre parecendo mais bonito, tá encostando o carro, tá chegando. Vai encostando o carro. Esqueceu um pouquinho da pista, não, tá? Você foi, viu? Vamos lá, tá? Sou o Chicão. Assim, primeiro colocado é o Chicão com o tempo. A diferença dele com o Carlinhos de 9 minutos. Foi muito bem, o Valdir, né? Uma diferença de 7 segundos. Depois do trago, número 14. Aí é o temporal, 24 segundos. Tá tirando o tempo ali o Carlito, o piloto de Espigão do Oeste. Pode torcer e pode acelerar forte. Ali é bem baixo, dois pra lá e dois pra cá. Vem o Chicão do Lando Obra, líder do campeonato. 13 minutos e o Carlito encosta. Não vai acabar essa medida, não. Vai curtir agora. Vai curtir. Olha a torcida. Cadê a torcida do Chicão? Dá um grito aí. Vai sair bem torcida aqui, Neymar. A torcida do Chicão em cima. Vai passando por aqui, como você falou, a diferença já está na reta onde o motor do Chicão está falando mais alto. Mas como falou o Mery ouvinte aqui também no jornal, é o seguinte, é o piloto, a Carlito, é o piloto que mais usa as custas, mais usa o erro do adversário para poder se beneficiar no campeonato. Não foi assim, não foi diferente, quando ele era estreante, vem aplicando a mesma tática, agora também no campeonato que é profissional. Não existe mais diferença aqui, né? E eu estou aí agora. Vai passar o Carlito, olha o pessoal. Vai, a chuva tá chegando. A chuva tá chegando. Olha só, prega. E como é que vai ficar agora, volta? A chuva chegando, o negócio vai ficar complicado agora. Olha a chuva chegando aí. Os pilotos estão na pista. Vamos acompanhar lá. Ele chegou, chegou o Carlito, chegou. Espigão do SV, surgiu para lá. Espigão do SV, surgiu para lá. Acompanha agora o último. E vem para o Carlito. Diga, tá bom. A pista molhada, o Carlito gosta de andar, viu? Vamos ver o que vai acontecer agora. Ela vai ficando situação complicada para o piloto, porque a chuva vai caindo, vai molhar a pista. E essa curva... Correndo os
pista, sobe por cima, ele vai querer essa posição. Vai, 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 vai. O Chiquinho vem pra cima da trapezinho. O Chiquinho vem contornando, vai tentar por fora, por dentro do Chiquinho. Vai, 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 vai. A chuva aperta, última volta, sai lá o Chiquinho, já fica por ali, bateu, Chico acaba tocando, e vem o Carlito para ser campeão, da primeira bateria, vem para vencer a primeira bateria, o Carlito não pode errar, tem que conduzir devagar, tranquilo, número 53, piloto de Espigão, conhece Carlito, equipe, Elliot, JP, retorna, vai Brasil, vem para receber a bandeirada. 7 termina depois do literário. Vamos a ponto na aparente, vai pra descer, vai lá na chuva, virou, vai lá, Felipe! Vai lá, Felipe! Vai lá, Felipe! Salva de palma! Bandeirada pro Carlito Piquet, piloto de Espigão no S, vencendo aí a primeira bateria. Placa de 10 segundos, vem aí, categoria iniciantes. E nós estamos aqui de paletó e gravata. Para encerrar com chave de ouro, Fusca Cross 2005. Vem aí os pilotos, o Luizão vai acender todas as luzes. Vai patinar! Vem aí, no tiro número 10. Vem aqui, Chicaraná, já larga na ponta, a pista tá molhada. A joga no tiro número 10. Largou em último, agora sai na frente. E o pega vai ser feio a partir de agora. O bicho pega, curva, curva, volta. Você se vê, tem que já largou a segunda colocação, largada invertida. Já vem pra cima, faz outra passagem em cima do invertido, penal 3, faz a curva, já faz outra passagem na curva 1, fez a 2, vem sair pra perder a curva, essa segunda curva no pit. Olha o número 54, o Celso, na última posição. Pessoal vai ter que rebocar o Fusca. E na bandeira amarela ninguém pode ultrapassar, né, Pedro? Não pode. Vem quadriculado ali pro número 88. Tem que notar com muito cuidado agora.
No gelo. Aí tem que conduzir com tranquilidade o piloto, olha só. Voltando o pit. Voltando o pit, ó. Já trocou o pneu, volta pra pista pit. Com uma volta atrás, tá passando aqui o Marcão. O meu time é ali, ó, forçando o carro aqui com o risco maior de rodar. Você vê que o Fusca trava a roda, Itamar, e não tem como parar. Ele não obedece a direção, né? E um problema sério é que o Márcio, o numeral número 61, o numeral número 10, tá andando com os pneus da frente bem cheios, né, Fel? O que dificulta ainda mais que freou o pneu não baixa, ele escorrega o pneu. Madeireira Fartebank, Antônia Tavores. Autopeças, deputado Cacá Mendonça, Cerâmica Romana. Universidade da sua cidade, Credipe, nossa força está na cooperação. Quase. Primeiro é o Miguel, segundo o Márcio, terceiro o Celso. Três primeiros com tempo de 13 minutos. Tá do lado aí, pode preparar o pneu mais gravudo aí pra rodar, hein? Pessoal que trouxe brinde aí, quiser trazer pra gente aí, ok? Passou fechando mais uma volta, número 88, Miguel. Fica a mão também pro Márcio, que vem na segunda posição, né? E vai encostar também, tem a chance de encostar no numeral 88, que é o líder. É a última volta pro Miguel. Venceu uma bateria inédita, Miguel numeral 88. Piloto de Jarão, piloto Fogás, comercial. Comercial Gila. É uma sexta colocação que não é incômoda, né? Vem para receber a bandeirada número 88, Miguel, piloto de Jaru. Número 88, segundo Fogás Comercial Gila. Vem por ali, Miguel, número 88. Bateria inédita para ele. Vem para vencer, para receber o troféu de primeiro lugar. Miguel, número 88, sai de traseira com um sorte. A última
uma bateria categoria graduados e a rivalidade grande entre o Valdir e o Chicão Piloto Ibra. A cadeira das luzes está valendo. Galipa no meio do trio. Tomar posição, vai tocar todo mundo lá no fundo, hein? Olha só! Olha só! Quatro. Vai pra cima do Flávio Nominal! 14 dias pegando o Oeste! Equipe do Cavalo! O Valdir já veio aqui atrás do Mazinho, na cola do Mazinho! Já coloca por fora lá! Olha só, pega! Vamos acompanhar, vem pra curva aqui, ó! Curva apoiada, tem dinheiro demais da conta! Passa, Chico! O 67 é o líder da bateria. O segundo colocado é o melhor 37. O Flávio vai para cima. Os pilotos. Quem vai sair na melhor? Fica, Chico. Melhor para o Flávio. Faz a curva, faz aqui. Vem ali na cima da liderança. Passou o Chico e passou o Flávio. Dois de uma vez só, de dupla. Tá pilotando demais hoje. Tá pilotando demais hoje o Gabriel pilotando o Miguel Oeste. Vai formando ali um trenzinho, mas o Chicão vai para cima do Flávio. Pode colocar por fora agora. Não deu ainda. Olha a briga. Pode rodar o Mazinho. Não rodou. Olha só. Carlito vai para cima do Valdir número 37. Essa curva tá molhada. Todo mundo só estudando. Vai secando, os pilotos estão rodando melhor. Olha o Chico que é a posição do Flávio de todas as provas. E a posição o Carlito que também está brigando pelo campeonato. É o terceiro. O Chico! Olha lá o Carlito fazendo ultrapassagem em cima do Valdir. Assume a segunda colocação. Valdir não deixa barato, faz a curva do escolado dele por fora. Vai pra cima já o Carlito. Tomazinho viu sereno. Coloca por fora. Será que não é? Vale campeonato estadual, a final do campeonato de Fusca Cross 2005. Aí o bicho pega o Eden Schauer, o Romain Romeu. Aí é que nós separamos o nome dos meninos, é o Fusca Cross. Colocando emoção e adrenalina, o Mazinho sai de traseira. Sai também o Carlito. Olha o pega. Difícil, né, Pião? Na quarta, quinta volta, tá uma fileira bonita assim. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo. Tudo danado ainda. Maldito grupo, Carlito. Muito grande, olha só o Chicão pra cima do Flávio. Flávio vai pra cima do Valdir, faz a ultrapassagem pelo lado de fora. O Valdir tá procurando a curva 2. Não deu ainda. Fica os dois. Melhor pro Valdir. É o líder da bateria, o Carlito. Tá pilotando demais, Itamar. Ele anda bem, ele cuida, ele tem cuidado com o carro para não bater e ele é muito astucioso. Ele espera o erro do adversário e você viu. Agora é o seguinte, se ele conseguir abrir um pouco, com certeza só uma ida aí, mal ida na curva, uma entrada na curva, tirando ele fora da pista, que ele perdeu a prova. Porque o Valdir vem aí, o Chicão vem aí, são pilotos que andam bem. O Carlito anda bem no meio de todo mundo e na frente ele anda bem também, que a pista já está melhor, né? São lugares da curva que é lugares parados, mas o Carlito gosta da lama também. E o lugar da reta que você, a busca dele está respondendo, Pilar. Prova 48. Tem muito chão para andar aí, né? Olha o Chico. Coloca por fora do Flávio, que é posição. Quer ir pra frente, Chico, piloto Ibra. Olha
não consegue fazer outra passagem. Pedro Duro vai dar a placa para ele. Fecha o Flávio, coloca o Corrido agora. O Valdir já encosta no Carlito. Já cola, cola, Valdir. Cadê os verde e amarelo do Xingão? Passa Flávio, passa Chiqueiro, passa Califa, passa Xavier numeral 09, passa Luciano numeral 66, briga Brema, e lá na frente olha só, hein? O Valdir chegou, encostou, não conseguiu passar, mas não desistiu, precisa da primeira colocação, Valdir de Jiparaná, numeral 37, vice-líder do campeonato, precisa da primeira colocação. É vem pra cima, vem pra cima, vem pra cima, vem pra cima, vem pra cima do Carlito. Mas o Flávio é terceiro. O Flávio é terceiro, cara. Passa aí agora na sua frente. É o terceiro colocado, faz outra passagem em cima do vazio. Com certeza. Aí meio tempo de prova. São 20 minutos e duas voltas. Diferença entre o Carlito e o Valdir é de 1.006. Agora já deve ter diminuído, porque no visual aqui a gente já percebe que vai embutir ali, ó. Encostou. Vai encostar a parte dianteira do seu Fusca, numeral 37 na traseira. Do Fusca, numeral 53, que é do Carlito. Grande Espigão no Oeste. Vai contornando, faz a parte de cima, lá atrás das fotos, acompanhando o líder do campeonato chicano, Pirando Urba. Enquanto isso, a equipe do Pico vai fazendo festa ali, viu? E a equipe do Valdir, toda vez que o Valdir passa aqui na curva, tem próximo ao som, tá ali, ó. No primeiro lugar para ser campeão também. O segundo roda aqui, mas encosta. O Valdir vai para cima, vai colocar. Fez a curva 2, embutido, tentou colocar por fora ali, fazer a curva 3. Curva 2 por dentro. Vai fazer um grampo bem aberto aqui agora. E vem para cima. E a briga lá atrás, olha só. Chicão vai para cima do Mazinho agora, hein? Vai para cima do Mazinho, vai o Chicão. Briga intermediária, vale campeonato estadual. Coloca por fora, meu Deus. Vai colocar por dentro agora. Olha só, vai colado ali, não pode errar. Wagner do céu, o bicho está pegando. 11 minutos e 40 aqui, ó. Desculpe, mais de 9 minutos e mais duas voltas. Fecha mais sua volta, Carlito. Cadê o Espigão do Leste? De Paraná, cadê a torcida? Cadê a torcida do Valdinho? Quero ouvir agora, hein? Paraná é bicho mau. Vem pra cima, Gipo Paraná. É o grito ali da equipe do Valdir. É o grito lá embaixo da equipe de Espigão do Oeste. Parabéns, Guarda dos Sonhos, pelo espetáculo, pela força, pela divulgação, viu, Itamar? Esse é um trabalho incansável, especial do Itamar. E a todos os tele-ouvintes da emissora, todos os campeões que estão em todas as cidades vizinhas, presente, divulgado aí pelas duas emissoras locais da cidade. Parabéns pelo apoio. Eu quero dizer o seguinte: às vezes,
Tem ainda tipo de políticos que precisam incentivar mais o esporte. Passa Chiqueiro! Erra o Flávio lá na curva 1. O Chiqueiro passa por fora. Conduz lá o Chiqueiro de uma forma baluarte. Ele quer o campeonato, que é a taça maior. É o título de campeão do estado. Eu já havia falado antes, né? Acelera. Mas lá vem Gabriel Calvo, o Chiqueiro novamente. E passa Carlito Frio, Valdir, mais uma vez. Pela primeira vez eu estou trabalhando com uma vara de pescar. Olha o microfone com o maior antena, viu, Paulinho? Eu já trabalhei. Tio, entra dentro. Escuta aí. Para aí. Escuta aí. Prestando atenção na pista lá. Vamos ouvir um grito de uma galera aqui. Vem aí. Cadê o grito da galera? Acelerando bem forte, cantando veneno aí nos carburadores, dois carburadores. Veneno puro, veneno puro, veneno puro. Vou esperar aqui agora, fala. 18 minutos cravados, 2 minutos e 2 voltas. Ouvi o grito e o grito da galera azul agora. Ouvi o grito da galera azul, cadê? Vou descer na próxima. O grito é de espigão no oeste. Tá gritando antes de chegar. Quando chegar, o bicho vai pegar. Tem briga lá, meu Deus. Corrida só termina pela capa. Tem briga pra ninguém pegar a pista. Com habilidade, 1 minuto. Agora. Mas pelo grito aí tá meio dividido, hein? Tá dividindo o título. Tem grito bom lá, tem grito bom lá, tem grito. Não, começa a ficar complicado, porque o Val tem 1 minuto e 2 voltas. E agora o Carlinho tem mais forte, começa a encostar em retardatários. Aí pode complicar tanto a vida do Carlinho como a vida do Val. E aí tem dois retardatários na frente. Laje para mal da Espigão. 20 minutos de prova. E aí, placa de 2 voltas. Placa de 2 voltas para o Carlito. Placa de 2 voltas para o Carlito. Quando acontecia isso, aconteceu. Foi embora, Valdir. Cadê o grito dos azulzinhos agora? Cadê de Paraná? Parabéns! Você vê que é complicado corrida, né, Cabá? Complicadíssimo. O retardatário acabou. Na brincadeira, não foi tal, mas acabou segurando o caminho e o Valdir partiu na frente. Agora que nós vamos querer ver daqui a pouquinho. Agora está tudo indefinido. A quadriculada Valdir, número 37. Passa na segunda colocação. Daqui a pouquinho, a regra da progressão oficial do campeonato. Gostou da hora dela assim? Espetáculo que eu tenho certeza. Ficou tudo espetáculo. Da categoria iniciantes, da oitava etapa, primeiro tabuleiro. Quinto colocado do Nassim, número 90. Celso, número 54. Pitty, número 51, terceiro colocado. Segundo colocado, número 88, Miguel. Primeiro colocado, Márcio.
numeral 45. Convido a dona Doraci para fazer entrega ao quinto colocado, o Doraci também, sendo representado pelo filho do Miguel. Salve de palmas! Vamos convidar o Rogério para fazer entrega ao Celso. Quarto colocado. Vamos convidar a esposa do Pete, que é os filhos, para fazer a entrega. É filho ou sobrinho? Os sobrinhos do Pete para fazer a entrega. Uma salva de palmas. O grande campeão da categoria iniciantes. Vamos convidar o Paulo de Tarso para fazer a entrega ao segundo colocado, Miguel. Uma salva de palmas. Para aplaudir. Nego de Devop fazendo a entrega ao primeiro colocado, Márcio, número 45, piloto de Espigão do Oeste. Uma salva de palmas. Levanta os troféus aí para a foto oficial. Convido o quinto colocado da categoria graduados, Mazinho, número 67. Convido o quarto colocado, Flávio, número 14. Convido o terceiro colocado, Chiqueiro, grande campeão. Convido o Valdir, número 37. Segundo colocado. Vamos convidar o Carlito, primeiro colocado. Esta oitava etapa do campeonato de Fusca Cross. Vamos convidar a dona Doraci para fazer entrega ao quinto colocado, Vazio, número 67. A salva de palmas. Vamos convidar o Paulo de Tarso para fazer entrega ao Flávio, numeral 14. O Flávio falou que o ano que vem ele vai desacostumar do quarto, né, Flávio? É quarto, quarto, quarto. Vamos convidar a dona Eliane para fazer a entrega do Chiqueiro, numeral 04. Salve de palmas! Olha, olha, olha! Com direito a beijinho tudo! Ela entregou o troféu, você viu, né, Pião? E o envelope, ela já ia levando ele embora. Tá administrando, ela que administra, hein, Chicão? Vou convidar o Rogério da Moto Dodge para fazer a entrega ao Valdir. Será o 37. Salve de palmas. Lá nos sonhos para fazer entrega ao primeiro colocado, Carlito. Uma salva de palmas, Espigão.